Calimum vão te levar pra dar a volta ao mundo. Ele? O que ele tem? Às vezes ele fica enjoado quando anda de barco. Com eles, você vai conhecer muitos lugares incríveis. Eu tive uma ótima ideia. Vai! Corre fazer suas malas, porque você vai viajar com Olimum pelo mundo. Discovery Theater Kids.